Eu confesso que eu vou mandar a documentação, a proposta da PEC dos gastos públicos, né, para ele e até para os demais integrantes do BRICS, né, porque eu falei muito nisso em todas as manifestações que fiz, não só no BRICS, mas também com aqueles países do Golfo de Bengala. Né, nós voltamos a esse assunto. Nós vamos divulgar isso. Quem sabe algum país possa se interessar e aplicar o mesmo sistema.